Daí tava. Tá me ouvindo aí? Quanto tempo, hein? O som do jogo tá bom? Ou tá muito alto? Me diga aí como é que tá o som. Se tiver bom, eu já começo. Então bora. Vamos jogar essa delícia. Eu gosto de personagem com destreza alta. Sério? Começou hoje? Nossa, perfeito. Então, você vai poder assistir todas as minhas lives agora. Fazer todo dia live. Tô com a TV nova, meu amigo. Essa TV aqui é muito top, tô. Fui de 42 polegadas pra 55. Daí, Matheus. Seja bem-vindo, Tunis. Tô vendo aqui qual classe eu escolho. Acho que eu vou de samurai. Esse jogo é lindo. É, imagino, mano. Olha, esse Ratchet aqui deve ser pra speedrun, tá ligado? Os caras mais hardcore. Acho que eu vou de samurai mesmo. Samurai é massa com build de sangramento. É, que eu gosto de katana, né? Pegar samurai, ele tem destreza alta também. O único que tem destreza maior é o guerreiro. Só que ele não usa katana, né? Ele usa uma espada curvada. Eu vou ter. Tipo, ah, o B é mulher, né? Então vamos guiar. Mano, baixei o RetroArch no celular, tentei colocar um código que coloca o Stage 11. Mas consegui jogar. Porra, tesão. Porra, RetroArch no celular, caralho. Não sabia que dava pra fazer isso não. Acho que vou mandar esse ano aqui, né?
Aumenta o HP. Isso daqui será que é só coisas do personagem? Ó, draconiano. Pegar a skin, né? Que é a minha raça. Será que dá pra mudar? Tá muito escuro meu personagem, né? Ué, não dá pra ouvir a voz do cara? Ah. Esse nossa, é muita coisa pra ver. Não vou fazer isso aqui não, tô afim não. Tá tudo certo aqui? Pera aí, deixa eu confirmar. Só ver o que vocês estão falando aí. É, qual o keepsake que você recomenda aqui, Matheus? Eu acho que eu vou pegar esse aqui mesmo, que aumenta o HP. Essas paradinhas também não faz muita diferença depois, né? Ah, eu tô ligado que é top pra personalizar o personagem, só que, porra, eu tô a fim de jogar, né? Tô a fim de ficar 1 hora, 2 horas aqui. A Cid, tiver. Ah, esse daqui é poção, né? Beleza. Bora. Bora pro rebento. Ah, beleza. Offspring, demigods, claimed the shards of the Elden Ring. Sim, muito bem feito, né? The mad taint of their newfound strength triggered the shattering. Absurdo mesmo. Dava pra enquadrar essas artes, fazer um quadro. Abandonment by the greater will.
Oh, rise now, ye tarnished, ye dead, who yet live. The call of long-lost grace speaks to us all. Horalu, chieftain of the Badlands, the ever-brilliant Gold Mask. Fear, the deathbed companion, the loathsome Dung-Eater, and Sir Gideon Othmir, the all-knowing. Cheio de monstrengo aí. Aposto que eu vou ter que matar, encarar tudo esse chefão aí. And one other, whom grace would again bless. A tarnished of no renown. Cross the fog to the lands between, to stand before the Elden Ring, and become the Elden Lord. Anel Ancião, vamos lá. Ah, eu gosto de jogar em inglês as paradas. Tipo, na hora que você vai pesquisar as paradas na internet, tá ligado? É tudo em inglês, não existe guia em português. Essa imagem na minha TV aqui é muito foda, velho. Tá louco. Nossa, parece que tá com motion blur, velho. Pera aí, deixa eu desativar. Câmera. Que é aqui. É, parece que melhorou um pouco. Vai lá. Não, não melhorou não. Ó, ele borra a imagem. É, mas não dá, não tem opção. Eu já desativei aqui, ó, Cinematic Effects. Daí, Hernani. Boa noite, mano. Seja bem-vindo à nossa live. Aonde que desativa isso? Será que é HDR, mano? Deixa eu ver. Acho que ainda tá zoado. Não é HDR. Eu acho que não tem opção, cara. Era pra ser aqui, né? Câmera ou aqui.
Ah. Não, não é isso aqui também. Ah, sei lá, cara. Vou deixar esse aqui ativo por enquanto. Esse daqui vai ser meu primeiro Souls mundo aberto. Acabei de começar, né? Tipo, faz 2 minutos que começou o jogo. Deve ser chefão aqui já, sei lá. Aquele chefão de tutorial, tá ligado? Ué, ele pula? Entendi, ele tava pulando no X ali. Morri já. É, sempre tem um chefãozinho, né, no começo. O Demon Souls também tem. Dark Souls acho que também tem. É o chefão do tutorial, né? Mas dá pra matar. Eu tava tentando rolar ali, ele tava pulando. É, no Demon Souls não tem pulo, né? Don't worry, Torrent. Fortune is on his side. We found him here, after all. Deve ser no bolinha que pula. Eu tava apertando o X. Sim. Eu sei que dá pra One of matar. his kind is sure to seek the Elden Ring. Even if it does violate the Golden Order. Se você matasse primeiro, podia fechar a live. É. Ó, tá vendo que ele tá pulando aqui? Ah, tá, pra rolar é o bolinha. Nossa, não dá pra enxergar nada aqui. É pra eu pular lá?
jogo falou que tem um tutorial aqui, né? O gráfico do jogo é bem bonito. Melhor do que o do Demon Souls, eu acho. Bonfirezinho aqui. De charge. Ah, entendi. Pois é, se não tivesse me avisado, ele nem sabia que ia poder cair lá embaixo. Aparentemente parece que você morre, né? Olhando assim de cima. O do lado direito ali é a mana? O que que é? Que massa. Tem turno dos dias. FP? Que é FP? É um MP, né, da vida, mas... É a mana, né? Eu queria saber o significado da palavra F. É alguma coisa point. Ah, no Demon Souls eu comecei com... Como é que era o nome? Da classe lá? Esqueci o nome da classe que eu joguei, que eu comecei. Só que eu peguei nível máximo, né? Então não faz diferença também. A classe. Tentar dar um parry aqui. É difícil, né? Tem que saber o tempo de ataque de cada inimigo para dar parry.
Parece que tá 60 FPS, Hernani. Só que eu tô jogando a versão do Play 5, né? Falam que tem bastante queda. Fazer o quê, né? Só que os gráficos em contrapartida são melhores, né? Então é uma troca aí que você faz. Melhores gráficos para menos FPS. Mas tá rodando 60 FPS. Ele varia entre 30 a 60 FPS. Não sei se arrumaram, Hernani. Acho que arrumaram só um pouco. Não tá perfeito, não. Eu acho que tem VRR, Hernani. Já dá pra usar VRR no PlayStation? Eu vou ativar depois a opção, então. VRR deve ajudar, né? Como é que deixa a espada em uma mão? Ele apareceu a opção ali, mas não entendi. No Demon Souls era só apertar triângulo, não tô conseguindo. Ah, tá. Você tem que apertar triângulo e R1. É. Percebi. Opa, esse negócio de skill aqui não tem no Demon Souls. Pô, que da hora. Que foda.
Dá pra configurar, Tô. Tá configuração padrão por enquanto. Da arma, tem um monte de diferença nesse jogo, achei que cada arma tem a sua. Sim, achei foda isso. Daí foi uma novidade pra mim. No Demon Souls não tem isso aí. Ah, esse daqui é um outro checkpoint, então. Só que não dá pra recuperar flask, essas coisas, né? Ó, isso daqui é uma casa utilização do jogo, hein? Isso daqui fica casual o jogo, essa parada aqui. Nos mais antigos não tinha isso aí. No Demon Souls, a única bonfire que tem no Demon Souls é quando você mata o chefão. Daí tem a espada lá que serve o checkpoint. Não tem no meio da fase. Steak of Marika. Só que daí eu presumo que você não recomeça com os flasks. Eu presumo que você não recomece com os flasks, né? Já preenchidos de novo. Eu tô acostumado com God of War que rola no X, tá ligado? Por isso que eu tô pulando. Nossa, mas que chefão fácil da porra é essa? Ah, aí na. Mano, Tunis, já começa a minha crítica no jogo aqui, velho.
Que tipo, a grande graça do Souls, uma das coisas assim legais, né, que eu acho do jogo, é os checkpoints serem bem escassos, entendeu? No Demon Souls, por exemplo, você tem que rejogar a fase inteira pra chegar no chefão de novo, caso você morra nele, entendeu? E, mano, é muito podre isso de ter uma estátua logo na entrada do chefão, nada a ver isso aí. É, essa classe eu peguei porque, como eu falei, né, eu gosto de usar katana. Ué, que é isso que eu peguei? Entendi. Nossa, minha TV é muito grande, cara. Eu tenho que virar a cabeça pra olhar os negócios. Não tô acostumado. Cinco polegadas, Hernani. A outra que eu tinha era 42, então é muita diferença, né? Daí demora um pouco pra acostumar. É, muito grande a diferença. Eu peguei alguma coisa que eu não entendi. Parece que é pra aumentar minha força. Você sabe o que eu peguei, Tunis? Tem uma catacumba com uma katana que parece muito boa pro começo do jogo. Se estiver perto, te falo. Ah, beleza. Eu gosto de katana com alto alcance. Essa daqui tem um alcance bem grande, pelo que eu tô vendo. Já gostei dessa arma aqui. Você sabe o que eu peguei ali, Tunes? Não, não entendi, mano. Peguei alguma coisa ali, mas não prestei atenção. Ah, um gesto? Ah, então não é pra aumentar meus stats. É só um gesto pra usar na direita? Como assim na direita? Vira a cabeça pro lado. The map menu checker currently. Ah, esses beacons aí é muito bom, cara. Ainda bem que tem isso no jogo. Pausa. Ah, tá. Aqui. Eu peguei o Strength. Ué, mas não tá aqui o que eu peguei. O que eu peguei é Strength, o nome. Não entendi. Mas tudo bem. Até agora o FPS do jogo tá tranquilo. Eu acho que vai começar a cair na hora que eu lá no Open World. Aí vai começar a dar ruim. Ah, então é aqui que usa. Essas estátuas. Tem que trocar algum gesto ali. Aperta o triângulo que abre a lista toda. Ah, tá. Não
Ah, tá. É esse aqui, ó. Strength. Que eu peguei. É, mais pra usar no online isso aqui, né? Então é essas stats aqui, né? Que eu uso aquela. Essa Stone Sword aqui. É pra passar aqui? Se eu tivesse a chave, era ali, né? Que eu passava. Só pretendo jogar multiplayer quando eu zerar o jogo. Mas tem várias horas no jogo e você consegue muitas chaves. Ah, beleza. Olha isso, velho. Que mundo maravilhoso. E eu tô meio pesado. Mais uma nutelagem. Flechinha para saber para onde ir. É, parece Zelda mesmo. Unfortunately for you, however, you are maidenless. Without guidance, without the strength of runes, and without an invitation to the Round Table Hold, you are fated, it seems, to die in obscurity. Luckily for you, however, there is one shining ray of hope. For even the maidenless, me, Vare. Take care to listen. Are you familiar with grace? The golden light that gives life to you, tarnished. You may also behold its golden rays, pointing in a particular direction at times. That is the guidance of grace, the path that a tarnished must travel. Indeed. Grace's guidance holds the answers. It will lead you, tarnished, to the path you are meant to follow, even if it leads you to your grave. Uma pergunta. Tem dublagem esse jogo aqui? Agora que eu lembrei.
Eu acho que não tem dublagem na. Me confirme se tem dublagem em português. Essa é uma parada que eu curto bastante. Putz, que merda. Nossa, engraçado, né? Engraçado porque o Demon Souls ele tem dublagem, mas o Elden Ring não. Vai entender. Sei lá. Esse cara aqui. Graces guide them to Castle Stormvale, the home of the decrepit de Legenda mais ou menos tem uns erros de concordância e coisa faltando. Ah não, legenda eu não faço questão não. Nunca gostei. Demon Souls foi feito por um estúdio interno da Sony. É, uma pena. Isso daqui é pra summonar os caras? Bora, Hernani. Porra, olha o jogo, mano. Como é que o Hernani chega pra mim e fala: "Ah, o Elden Ring é ruim"? Pelo amor de Deus, porra. Olha que jogo foda. Como é que isso daqui vai ser ruim, Hernani? Fala pra mim. Dá pra entender? Tem uns caras ali, hein? Ah, não, é pássaro. Os gavião. Falei que é superestimado. Cara, se eu não falar nada é porque eu dormir do nada. Tranquilo, tá. Matar esse cavaleiro aqui. Cadê minha arma? Caralho. Legal ver a galera jogar pra ver os caminhos diferentes. É, só que esse jogo aqui, obviamente, que tem um caminho correto a ser seguido, né? Os caminhos paralelos são mais difíceis, então. Por exemplo, esse bicho aqui já dá pra ver. Já dá pra ver que não dá pra me matar, não. Só se eu souber rolar certinho, né? Fudeu. E se eu atirar uma flechinha? Não, vamos atirar uma flecha pra ver. Pera aí. Caralho, o bicho tem escudo.
Caralho. O bicho tem vários tipos de ataque, né? É, deixa quieto. Mas se eu passar longe dele, daí acho que não tem problema, né? Esse daqui eu consigo matar. Cabritinho. É, isso que eu, esse daqui eu consigo. Ei, caralho. Tem que passar bem longe do bicho. Três até agora. Passar bem longe. Pô, mas estou bem longe já. Tem uma bonfire ali. Ué, que é isso? Quadrado se toma cajibrina. O que que é cajibrina? Os flasks? Sacanagem que eles não fizeram a dublagem, mano. That you're not after my throat. Then why not purchase a little something? I am Carly, purveyor of fine goods. Então, a moeda monetária desse jogo aqui é runa. I am of a nomadic people, selling wares as I travel. The land has been tainted by madness since the shattering of the Elden Ring. It's only tarnished like yourself. Who keep things from drying up entirely. Let's say you're a very welcome customer. You know, if you can spare the means, you should buy yourself a crafting kit. A crafting kit allows you to make basic items on your own. Essential, really, if you intend to survive out here for any duration. The kit costs a bundle, and I admit I do take my cut. But the important thing is that you survive. Every customer counts, after all. Goodbye for now. Tô achando importante aí, pelo menos no começo, deixar uma lanterna.
Eu prefiro runa, né? Runa não, alma. Acho mais legal. Mas tudo bem. Não estamos jogando Demon Souls, né? Ué, que é isso aqui? Ah, é onde eu morri, né? Achei que era um NPC. Ah, eu lembro, eu vi um vídeo dessa vila aqui. Na época que o jogo nem tinha sido lançado ainda, eu lembro dessa parte aqui. Não, Sekiro ainda não. Caralho. Nossa. Viu todo mundo ali, pô, pra cima de mim. É, o Sekiro ele tem uma pegada mais Onimusha, né? Uma pegada mais samurai. Tipo esse personagem que eu tô jogando aqui. Ah, eu achei meio Nutella isso aí, Thomas. Essa estátua aqui é a estátua de Marika? Ele não fala nada.
Eu poderia ter voltado pra cá, né? É essa estátua aqui? Pegar meu loot lá. Ah, tá. Beleza. Ah, eles não vêm mais longe? Caralho. Ixi, acabou meus flask. Nossa, difícil de matar esse bicho, hein? Jesus. Pelo menos eu tava do lado do checkpoint aqui, né? Eu tô achando aquele cara muito forte, mano. Não sei se é pra eu vir aqui, não.
Eu tentei dar backstab nele, mas não consegui. Ele é muito rápido. Muito rápido. Com R1. Sim, eu tô usando. É que ele se vira muito rápido, né? Sei lá. Não tá rolando, não. Tô sentindo meu personagem tá meio pesado também. Ele não tá leve. Tá peso médio. Caralho. Verdade, esqueci de descansar ali. Eu só descobri ela. Ah, não, eu descansei nela, sim. Eu preciso pegar agora minha parada ali. O Hernani passa mal nesse jogo aqui, hein, Tunis? O Hernani não dá conta, não. Descansar de novo? Não, mas eu preciso pegar minha parada ali. Eu não lembro agora. Se eu descansar, será que desaparece? Será que com 1.200 runas eu já consigo upar de nível aqui? Ah, tá. Faz parte da história, então.
Greetings, traveler from beyond the fog. I am Melina. I offer you an accord. Have you heard of the Finger Maidens? They serve the Two Fingers, offering guidance and aid to the Tarnished. But you, I am afraid, are maidenless. I can play the role of maiden, turning runes into strength to aid you in your search for the Elden Ring. You need only take me with you to the foot of the Erd Tree. Then it's settled. Summon me by grace to turn runes into strength. Essa mulherzinha é igualzinha a Maiden in Black. Another matter. Do Demon Souls. I bequeath to you this ring. Use it to traverse great distances. It will summon a spectral steed named Torrent. Torrent has chosen you. Treat him with respect. Shall I turn your runes to strength? Let my hand rest upon you. For but a moment, share them with me. Your thoughts, your ambitions, the principles you would follow. Ih, só dá pra aumentar um. Que merda. Ué, não tem luck? Estranho. Antigamente tinha sorte, né? Pra aumentar o drop dos itens, a chance de drop. A Epona? Como assim a Epona? Ah, tá. É, geralmente no início eu gosto de aumentar vigor e endurance também. Ué. Como é que eu sumono a Epona?
Ah, o Shigatana. Nossa, começa com o Shigatana. O Shigatana do Demon Souls é a minha katana preferida. Eu ganhei um anel. Como é que eu equipo o anel? Ah, tá, eu preciso equipar ali, né? Agora sim. Nossa, que massa, dá pra pular, calma. Caralho, nossa, que isso, roubalheira. Empolguei. Muito bom de matar com cavalo, né? Que merda! Aquela hora eu consegui matar bem rápido.
Mas é bem mais fácil que o cavalo, né? Sério, tem pulo duplo? Caralho. Nossa. Que massa. Talvez o esquema seja pular, né? Eu não tô pulando com o cavalo. Na hora que ele me atacar, pular. Porque já que não dá pra rolar, o esquema é pular, né? Eu acho que foi mais de 10 já, Hernani. Tinha que ter um botão pra apertar, pra colocar e tirar o cavalo, em vez de ficar usando esse item. Muito incômodo. Nossa. O FPS tá caindo. Só que eu não posso colocar mais frasco. Eu não tenho o item lá. Bora, bora. Ah, tá. Verdade. Vou diminuir depois lá.
caverna, né? Pode crer. Dá pra mudar as skills, né? Da arma. Ixi, aqui vai ser foda, hein? Puta merda. Ah, é, esqueci de ver aquilo ali. Deixa eu ver. Hmm.
Parece meio bosta, né? Storm Stomp. Não sei se é bom, não. Sério? Ah, eu achei que perdia. Mas como é que eu uso? Select Ash of War to Apply. Eu não quero usar afinidade. Eu sou obrigado a usar afinidade? Ah, tá. Tá, como é que eu troco? Não sei se é muito bom, não. Será que é bom? Eu achei que perdia. Ah, ando. Entendi. Afinidade, mas tem algumas habilidades só com afinidade. Entendi. Bem, puta merda. Bicho, filha da puta.
Opa! É, o cavalinho ajuda bastante, mano. Nossa. Vou sempre usar ele agora, pelo menos por enquanto, né? Dá pra escapar, pular, fazer uma caralhada de coisa. Nossa, tem um monte de planta, né? Na grama. Sim, tesão de jogo. Porra, muito foda mesmo. Uma pegada. Um Dark Souls evoluído, né? Cavalo. Skill. Um monte de coisa foda. Everyone's been grafted. Everyone who came with me. They crossed the sea for me. They fought for me. Only to have their arms taken, their legs taken, even their heads taken. Taken and stuck to the spider. Did you know, if you're grafted by the spider, you become a chrysalid? It's quite a lark when you think about it.
You're all on your own, are you? And heading to Stormvale Castle. Enticed by the one in the white mask, I suppose. Oh, you've come to be one with the spider? Well, that makes us two peas in a pod. But I don't have your courage. It's scary, you know, having your arms cut off. Or legs. Or your head. I want to be like everyone else, but I'm just too scared. I'm nothing but a craven. Sim, sim. Eu vi lá no começo do jogo, eles já avisam, né, que você pode teleportar. Isso é muito legal também. Posso vir pra cá, isso é massa mesmo. Pera aí, deixa eu ativar aqui então. Já viciei, Hernani. Já viciei. Eu não queria? Como assim? Sempre falei que eu tava louco pra jogar isso aqui. Tá maluco? Esse é o GOT, se você não comprar esse game, não compra nenhum. Sim, esse game aqui é obrigatório. Hernani tá viajando aí, pô. Eu sempre quis comprar esse jogo, só que o problema é que é caro, né? Eu falei, eu vou esperar baixar o preço, mas como minha mãe fez questão de me dar de aniversário, eu aceitei, né? Falei, tá bom, então. Mas eu ia esperar baixar o preço. Ué? Ah, o cara tá dormindo. Muito foda esse negócio de ter manhã, tarde, noite no jogo. Muito legal mesmo. Ué. Ah. A pleasure to meet thee, Tarnished. I am the witch Renna. I'd heard tell of a Tarnished hurtling about atop a spectral steed. And upon looking into the matter, the talk, I surmise, is of thee. Thou art possessed of the power, no? To call forth a spectral steed named Torrent. Ah, as I had hoped, I was entrusted this for thee by Torrent's former master. Tis a bell for calling forth spirits. Summon them with it from ash and return to the Ur Tree. The spirits will obey thine command but briefly, as they recall battles past. Now it is thine to do with as thou wishest. Opa, daí, Nick. Putz, bugou aqui meu tweet. Perdi os comentários de vocês. Só consegui ler o que o Matheus disse no final. Que é a Nutelagem. But all the same, learn well the lands between. How long will it be, I wonder, before the Tarnished tire of obeisance to the two fingers? Será que agora eu consigo falar com esse safado? Wait. Weren't you? Well, you're back. Care to buy something?
Isso aqui, né? Que você falou pra eu comprar. Bugou os comentários aqui, Drago. Perdi tudo os comentários. Daí eu não consegui ler o que você escreveu. Mas seja bem-vindo aí à live. Que é isso? Ah, tá. Ah, o Switch é um console muito ruim, né, Nick? Por isso que não consegue fazer ray tracing. Goodbye. Nice to do business. Esse Golden Seed aqui eu não entendi. Ele aumenta Sacred Flask Number of Uses. Ah, tá. Posso usar 6 agora então? É isso? Consegue fazer sim, Doom Eternal, Warframe, até Crysis. Ah, o Switch é muito ruim, Nick. Muito ruim, muito fraco, muito fraco. Tá na hora da Nintendo lançar um novo console. Não, no. The rays of grace that guide you through your burden. No Demon's Souls não era flask, era erva, tipo do Resident Evil, tá ligado? Você tinha vários tipos de ervas, um que recuperava pouca vida, outro mais ou menos, outro bastante, outro recuperava tudo. Switch levemente melhorado para melhorar o atual. Enrolar o lançamento do novo. Ah, eu espero que tenha um Switch Pro, tá na hora já, né? Na verdade eu queria um console novo, porque o Switch Pro não vai ser tão mais potente que o Switch normal, né? É, eu não sei se eu vou comprar, sinceramente falando. Upon the cliff in Castle Storm, a demigod, who and if the rays of then the Elden Ring as an ally, I pray that you are fit to face the challenge. Se o OLED tá custando 3K, imagina um Pro. O OLED, se eu não me engano, ele tá custando 2K, né? No AliExpress, mas agora parece que aumentou já, né? Ah, é, o dólar subiu, né? Como é que eu uso aquele negócio dos lobos lá? Aqui, Ashes.
Não entendi muito bem. Eu quero equipar no menu rápido aqui, ó, tá vendo? Como é que eu equipo nesse menu rápido aqui? Eu acho que mais rápido pra selecionar os itens por aqui, sabe? Tô tentando fazer isso. Tá vendo esse íconezinho aqui, ó, do menu rápido? Eu não tô conseguindo. Pausa o game do lado direito, em cima dos gestos. Ah, tá. Beleza. Valeu. Pra que que serve esse Memory of Grace aqui? Lose all runes. Ah, tá. Ah, esse daqui eu nem vou usar. Deixa eu ver o que vocês estão falando aí. Nick, se o Switch Pro bater de frente com o Play 5, eu tô feliz, mas eu acho bem difícil. Você tem que ir numa parte que permite usar, tipo aquela vilazinha cheia de inimigos, vai aparecer um ícone do lado esquerdo da tela quando você puder usar. Beleza. Não lembro onde que eu tava. Acho que era aqui, né? A outra vilazinha cheia de soldados. Ah, tá. Bora lá então. Mas por que que só dá pra usar aqui essa habilidade? Ah, tá. Eles me seguem?
Ah, ele é bom pra distrair, né, os inimigos. Por enquanto sim, se você for um espírito consegue até solar boss. Caralho. Isso que eu disse sobre o Switch Pro, Twitter na NVIDIA depois do vazamento lá graças aos hackers. Vamos ver, Nick. Só esperando lançar, né? Eu não acredito enquanto a Nintendo não lançar o Switch Pro e eu ver ele rodando os jogos na mesma potência que o Play 5 roda. Eu não acredito. Antes do acampamento? Ah, depois eu vejo lá. Vou upar meu nível ali, mas tô com bastante. Pro teria poder semelhante ao PS4 normal. Nossa, velho, que bosta. Você tá zoando, né, Hernani? Play 4 normal, mano. Play 4 normal lançou em 2013, mano. Aí os caras me lançam Switch Pro com poder de PlayStation 4. Pelo amor de Deus, né? Aí não, porra. Tá. Se é pra fazer isso, melhor não fazer nada. Aliás, eu achei que o Switch normal, ele já tem um poder próximo ao do PlayStation 4. Então se você fizer um Switch Pro com poder igual ao do Play 4, vai ser um pouquinho superior ao Switch. Aí não adianta nada. Metade do Play 4? Ah, não. Não sei se é metade, Hernani. Acho que é bem próximo do Play 4. Tudo bem. Não é igual ao Play 4, mas é próximo, eu acho.
Que isso? Que isso? É muito inimigo, velho. Como é que eu vou matar tudo isso? Esses... Ai, caralho. Fiquei preso. Fiquei preso no tronco. Eu vou último. Se eu morrer mais uma, deu paro. Deu por hoje já. Depois que você mata um grupo de inimigos, seu status aumenta se você usou... Depois se mata. Não entendi. Se eu matar um grupo de inimigos, eu fico mais forte? Mortal Kombat 11 e um monte de jogos ficam zoados no Switch, me dizem o contrário. Daqui a pouco irão me falar que Metroid tem Ray Tracing. Ah, que o Nick. O Nick é meio nintendista também, né, Nick? Você aumenta muito, mano. Aumenta muito aí teu amor pela Nintendo. Seu flasco, Zé, só aumenta se você gastou. Ah, tá. Eu percebi isso. Eu ia até perguntar sobre isso. Ele aumentou do nada. É, o Nick, ele realmente puxa muita sardinha, pô, pra Nintendo. A Nintendo, eu sempre falo, é uma desenvolvedora... Excelente. Agora, pra console, desde o GameCube, que ela não faz um console realmente potente, de acordo com a geração, né? Switch é um console pequeno pelo tamanho dele, fica difícil ter um poder absurdo. Ah, eu sei disso, cara, mas sei lá, faz então o que eu falei pra você lá, entendeu? Tipo, duas versões, um modelo dock, apenas dock, e um modelo híbrido. Pronto, aí já resolve isso. Eu não vou ficar defendendo a empresa, ah, mas o console é pequeno, ah, mas o console ele é portátil, você tem que entender que ele é um portátil. Não, mano. Não. Eu não vou ficar defendendo isso aí. Eu quero poder de hardware.
Se a Nintendo fizesse um console que tivesse poder que parava o PlayStation 5, eu não compraria o PlayStation 5. Eu teria estaria com o Nintendo Switch. Estaria jogando Elden Ring no Nintendo Switch. Entendeu? Se o Switch, né, tivesse esse poder aí. Porque com certeza lançariam, todos os jogos lançariam pro Switch também. Né? O Elden Ring não lançou pro Switch porque não aguenta. Então, sei lá. Olha que safado de bruxa. Ah, eu tava com preguiça de matar os bichos ali. Ah, eu já vi esse na internet, essa parte aí. Caramba, hein? Uma coisa que eu percebi nesse jogo é que os bichos atacam muito rápido. Os chefão, né, no caso. Os monstros normais também. No Demon Souls, o monstro ele faz todo o movimento, você consegue predict, dar um predict, sabe? Nesse jogo aqui é muito difícil fazer isso. Porra, é difícil o jogo, hein? Caralho. Mas eu sei o que é que eu vejo com comparações hards ainda Dragon, é que ele usou algo como fosse achismo. Sim, Nick, eu sei que é um. Que o Switch é um híbrido. Só que por conta disso, ele não consegue realmente ter um poder de hardware tão forte. Né? Mas eu não vou ficar justificando a empresa, passando a mão na cabeça. Eu gostaria de ter um console com poder de hardware potente. Por isso que eu tô falando, a Nintendo poderia muito bem, para esse público que quer isso, fazer uma versão apenas dock, né? Que daí sim tem um poder de hardware equiparável do PlayStation 5. Pronto, aí já resolveria. Agradaria os dois públicos, entendeu? Porque senão a gente fica aí jogando o jogo. Todo capado, né? Se você acha que é rápido, você não viu o endgame. É um combo de 9 ataques sem parar. Caralho. É, eles têm é mais fast paced esse jogo aqui. Preciso me acostumar a isso. Mas assim. O boss é mais difícil. O boss pode ser mais difícil, mas pelo menos tem um checkpoint, né? Pra facilitar. O Demon Souls é mais fácil, só que não tem checkpoint, então meio que equilibra, né? Só que, claro, nesse jogo aqui eu vou morrer muito, muito, muito mais do que no Demon Souls, por exemplo, né? Por conta disso. O jogo é mais difícil, então. É,
É, Nick, você não pode acreditar em qualquer coisa que a empresa fala. É muito, tem muito marketing, cara. É muito marketing. Por exemplo, essa TV que eu comprei aqui, que é uma LG. Se você entrar no site da fabricante, ela vai falar que a televisão ela dura 100 mil horas. Mas ela não dura 100 mil horas. 100 mil horas de uso daria mais ou menos uns 60, 70 anos usando uma TV. Qual TV que dura 60, 70 anos? Nem TV tubão dura isso. Então é mentira, né? Um tempo, por exemplo, a minha que estragou, acho que teve umas 20 mil horas de uso, no máximo ainda, eu acho. Aí estragou em 20 mil horas, e aí? Essa daqui é uma OLED. No site tá escrito que dura 100 mil horas. Mas você vai ver na internet, tem gente reclamando que a TV estragou em 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos. Ou seja, o cara não usou nem 5 mil horas. Como é que dura 100 mil? Então não dá pra acreditar nessas coisas, cara. Ah, a empresa falou, não interessa se a empresa falou. Tem que ver na prática. Caralho. Não, tô ligado. Tô ligado que dá pra farmar e tal, né? Mas dá para passar desse chefão aí, só que é uma questão de ficar repetindo, né, o boss, até você estudar bem a mecânica dele. Aí dá para passar, tipo, eu tirei um quarto da vida do bicho ali na terceira tentativa. Mais umas 15, 20 mortes eu consigo passar dele. Tanto que eu tenho o Switch V2 comigo e posso falar do Switch sobre a prática dele. É, mas eu tenho o Switch também, Nick. E eu não vejo nada, eu só vejo um console capado. O Switch é para jogar jogo exclusivo. Jogo de plataforma, você tem que encontrar um outro console.
Nintendo Switch, você tem interesse em jogar Nintendo? Sim, eu também. Exatamente. Só pra isso que serve, na minha opinião, né? É, tem gente que não liga de jogar com o jogo capado e tal, daí tudo bem. Mas eu ligo, né? Pra quem liga, não tem jeito. Tipo, você também não upou a arma ainda. Não demonstrou se tinha um ferreiro pra upar a arma também, né? Sim. Tinha um ferreiro, só que tinha só o ferreiro do início do jogo liberado, né? Que você só consegue upar de uma forma mais básica, digamos assim, a arma. Mas é, tem que upar a arma, né? Verdade. Mas mesmo assim, eu acho que não tô tão fraco no jogo. O lugar que eu tô, acho que é o lugar que eu tenho que estar, né? Não sei. É, esse boss é filha da puta, hein? Mas dá pra matar, dá pra matar. Esse ataque é muito chato. É, exatamente. Deixa eu ver se você acha que consegue, então você tá no lugar certo. Sim, eu acho que dá pra passar. Eu que tô nubando aqui. Ah, e tem outra coisa. Eu vou voltar lá. Colocar o negócio que é mais rápido pra ativar. É só apertar quadrado daí. Melhor. Caralho. Caralho. Cacete. Já não bastava a variedade de golpe que ele tem na primeira fase dele. Ele tem uma segunda fase que adiciona mais golpe ainda. Fudeu. Acho que eu preciso ficar um pouquinho mais forte, talvez. Dá pra matar? Dá pra matar, mas.
Eu vou ter que jogar bem perfeito para conseguir matar ele. Ah, dá para invocar os lobos ali? Ah, tá. Então é por isso que ele perdeu muita vida ali. Entendi. Caralho. Não sei como é que eu fiz isso. Pois é, mano. Eu acho que tá, vale a pena fazer isso, hein? Tacar pulando. Tô vendo vantagem. Esses lobinhos eles tiram uma vida boa, né? Eu nem irritei o monstro praticamente e ele perdeu bastante vida já.
Caralho. Filho da puta. Deixa eu ver que horas são. 1h20. Acho que eu vou dormir. Amanhã eu mato esse filho da mãe. É, a segunda fase do boss ali tá difícil. Parece que ele fica mais rápido, né? Ele ataca mais rápido, tem uma variedade maior de movimento. 2h30 lá já de live, tá bom. Amanhã eu jogo mais. Valeu, Hernani. Valeu aí, Tunis e Nick, pela presença aí. Amanhã tá de volta aí. Valeu, galera. Falou.